Bom dia, meus amigos. Bom dia, minhas companheiras, de Mamanguá, Paraíba. Antes de eu falar, eu peço a vocês, se inscrevam aqui no meu canal do YouTube, eu vejo o Ricardo, criança adulta. Bom dia, povo de Mamanguá, Paraíba, Brasil. Bom dia, povo de Israel. Gente, eu amo Israel. É o primeiro país que eu amo, Israel. Por quê, Ricardo? A Bíblia fala de quem ama Israel, ama o próprio Deus. Eu sou Israel, a menina dos olhos de Deus. Então é uma terra de honra, até aqui no meu chapéu, ó, com licença. Aqui a bandeira de Israel. Só Deus é o Senhor.